Oi, pessoal. E aí, como é que vocês estão, gente? Gente, eu tô muito sumida por aqui. Eu tenho até vergonha de aparecer aqui pra vocês depois de 300 anos sem gravar vídeo. Mas enfim, pessoal, ignore. Hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês, um vlog. Eu acabei de acordar na estante, já tomei banho e tudo mais. Tô aqui com minha touquinha de cetim. Eu vou estar penteando meu cabelo, gente, e passando alguma coisa no meu rosto. Não sei se é maquiagem ou se vai ser apenas um hidratante e um protetor solar. Vamos ver ao decorrer do vídeo. Enfim, deixa eu tirar aqui meu cabelo. Eu fiz ele ontem, né? Ontem eu fiz ele, pranchei tudo certinho. E é assim que ele tá, gente, o meu cabelo. Ele tá até soltinho, menina. Tudo bem, bem bonitinho mesmo. Então, gente, a raiz do meu cabelo, ela já tá alta. Aqui não vai dar muito pra ver, porque eu tô usando a chapinha no meu cabelo. Então, como eu tô usando a chapinha, é meio que tá disfarçando a raiz, mas só que ela já tá bem grandinha mesmo. Então, gente, é assim que o meu cabelo tá. Tá vendo? E eu aproveitei, gente, e comprei algumas coisinhas na Shopee esses dias que eu vou mostrar pra vocês. A primeira coisa que eu comprei, gente, foi esse porta-joias aqui, bem pequenininho. Eu não tinha um local pra colocar minhas bijuterias, meus brincos, essas coisas, então eu comprei isso aqui. Então, ele é bem pequenininho, gente, eu comprei na Shopee. E aqui eu coloquei os meus. Deixa eu ver se dá pra focar pra vocês. Aqui eu coloquei os meus anéis, tá vendo? Ele fica toda essa parte aqui. E aqui alguns brinquinhos. Então, tipo, eu não tenho muita coisa pra colocar, como vocês podem ver, obviamente. Eu tinha pouca coisa, então por isso que eu comprei esse negocinho aqui bem pequenininho. Ele é super básico e super minha necessidade. E foi R$8,99 e ele é muito lindinho, gente. Eu amei essa cor rosa. Eu não era tão chegada assim à cor rosa, mas de um tempo pra cá eu comecei muito a gostar desses tons de rosa. E eu também comprei, gente. Inclusive, ela custou R$8,99, tá? Inclusive, eu comprei esse kitzinho, gente, que veio duas escovas. Veio essa daqui e veio a de cá. Tá vendo? Essas duas aqui. Junto com a minha touca de cetim. Junto com essa touca de cetim aqui na cor rosa. Eu comprei esse kitzinho por R$13,99 na Shopee. Veio duas escovas, como vocês podem ver. Duas escovinhas. E a minha touquinha de cetim, gente. É a coisa mais linda. Eu comprei esse kit por R$13,99 lá na Shopee. Eu tô apaixonando a gente na Shopee, tô amando demais. Então, essas foram minhas comprinhas, entre aspas, para o cabelo. Então, como meu cabelo é alisado, eu uso bastante touca de Nero. Porém, eu percebi que a touca de cetim também ajuda em cabelo alisado. Então, eu quis comprar para experimentar e eu tô amando. Então, gente, já meio que pintei meu cabelo e eu só vou apenas passar uma hidratação no meu rosto, né? Algum creme hidratante, essas coisas assim. Então, eu tô aqui separando. Vou começar, gente, penteando a minha sobrancelha. Porque ela tá horrível. Eu preciso pentear ela. E vou passar, gente, apenas o hidratante no meu rosto. Não vou passar maquiagem, porque esses dias aqui, gente, tá muito, muito, muito calor. Então, se eu passar maquiagem nesse rosto, misericórdia, eu vou ficar suando demais. Então, vou passar apenas um sérum. Esse sérum aqui da Boticário, gente, ele é muito, muito lindinho. E eu amo passar ele. Então, vou passar esse sérum aqui, que ele também é um sérum hidratante. Então, gente, tudo que eu uso no meu rosto, eu também passo no pescoço, por conta aqui. Eu vi uma foto, gente, de uma senhorinha já, que ela passou todo o tempo, assim, toda a vida dela, né, passando protetor solar no rosto. E a pele dela tava impecável, gente, tava muito linda. Nem parecia que ela já era idosa. Mas só que o pescoço dela tava todo enrugado, porque ela passava no rosto e esquecia do pescoço. Então já é uma motivação aí pra passar no pescoço. Então, gente, toda vez que você for passar algum produtinho que seja facial no seu rosto, inclusive protetor solar, por favor, gente, passe também no pescoço. Não esqueça do pescoço. O pescoço também faz parte do rosto, miga. Então, gente, já passei aqui. Vou vir com o protetor solar. Eu uso esse aqui da Boticário, que ele é fator 30. Mas vou passar aqui um pouquinho junto com vocês. E é isso, gente. Então, gente, aproveitando aqui para contar um pouquinho do meu sumiço nas redes sociais, é por conta, gente, que em breve vou fazer uma viagem com o pessoal da faculdade, tá bom? E eu tinha que fazer alguns projetos, né? Para alguns artigos, na verdade, para estar submetendo nesse projeto que eu vou. Ele não é aqui na cidade onde eu tô atualmente, ele é um pouquinho longe.
Então eu tive que fazer o projeto, eu tive que fazer um artigo, tive que submeter. Então foi todo um processo e esse tomou muito meu tempo, muito meu tempo. Por isso que eu sumi das redes sociais e por isso que eu dei uma pausa. Então eu não tava conseguindo gravar vídeo para vocês e fazer as coisas da faculdade. Tinha que fazer coisa dessa faculdade em questão desse projeto e tinha que fazer as atividades das minhas matérias, né? Eu faço licenciatura em matemática, então eu tive que fazer minhas atividades e separar um tempo para fazer esse projeto que eu já mandei. Que era para mandar até dia 31 de março e eu mandei certinho. Então eu consegui fazer tudo, porém não dá para me ficar ativa aqui para vocês. Então eu tive que parar um tempo de gravar vídeo. E a partir disso, gente, surgiram muitas novidades. Uma delas, gente, é que uma marca me notou, que é a Gold. Sim, gente, eu sou a nova afiliada da Gospel, que é essa marca maravilhosa, gente, de produtos capilares. Inclusive, gente, que é daquela marquinha que tem aquela fioterapia, que é aquela progressiva, assim, formal, tudo certinho. Inclusive, gente, tá chegando pra mim aquele produtinho, né? Tá pra chegar hoje, né? Que eu tô gravando esse vídeo dia 1º de abril. Então tá pra chegar hoje, porém, pra mim não chegou. Tá aparecendo aqui no Correios, né? Que tá saindo pra entrega, desde 9 horas da manhã. Então eu tô esperando aqui pra ver se aparece alguma coisa. Então, gente, eu tento mostrar pra vocês esse kit de cronograma capilar. Aqui, tá vendo que são três máscaras capilares. Essa aqui é de nutrição, tem essa aqui de hidratação e tem essa aqui de reconstrução. E, gente, esse kitzinho aqui é a coisa mais perfeita do mundo. Eu tô usando ele já tem basicamente umas 3 semanas que eu tô fazendo meu cronograma capilar, intercalando com essas máscaras aqui. E elas são perfeitas, gente. Muito, muito boa mesmo. Vou deixar aqui o link na descrição desse kit maravilhoso, caso vocês tenham interesse. E de shampoo e condicionador, gente, eu não abro mão da linha da Elseve. Eu amo demais, gente, esse kitzinho aqui da Elseve. Tá vendo que ele é puro hialurônico. É um shampoo purificante. Principalmente pra gente que tem relaxamento na raiz, que a nossa raiz fica oleosa. E fica. Então é muito bom ter um produtinho assim. É pra você tá passando na raiz, pra deixar sua raiz fresquinha. Obviamente que você não vai usar shampoo que seja de limpeza todos os dias, é, né? Mais uma vez na semana. Mas esse shampoo é muito bom. E eu intercalo com outro shampoo de outra marca pra tá me ajudando a limpar o meu cabelo. E é assim, gente, que o meu cabelo tá atualmente, tá vendo? Ele tá maravilhoso. Só mesmo a raiz do meu cabelo, que ele tá começando a aparecer, já tem 2 meses que eu dei selagem, né? Eu fiz o retoque da raiz, então meu cabelo já tá crescendo, né? Porque eu tô viva. Então, ele tá crescendo a raiz, mas ele tá muito lindinho. Olha só isso, gente. O cabelo, gente, eu sempre ando cortando. Eu, tipo assim, eu me apaixonei pelo cabelo curto. Eu já cortei, acho que foi umas 4 vezes esse ano. 4 vezes, cortei a primeira vez, no início do ano. A segunda vez, meu namorado cortou. Cortei esse dia de novo. Não tem nem um mês que meu namorado cortou, cortei de novo. E eu tô querendo cortar de novo, porque o meu cabelo, ele tá crescendo. Ele tá aqui. E a última vez que eu cortei, tava aqui, ó. Então ele cresceu esse tantinho, mas eu sempre tô cortando porque eu acho muito bonito o cabelo curto. Eu sempre tive cabelo assim longo, meu cabelo era crespo, mas era um crespo que quando você puxava era longo. Então depois que eu passei a alisar meu cabelo, eu passei a cortar, que eu passei a não gostar mais de cabelo grande. Então sempre que eu tô vendo a tesourinha ali, gente, eu tô cortando meu cabelo. Mas é isso, pessoal. É assim que tá meu cabelo. Já passei aqui o meu sérum e passei meu protetor solar. E agora, gente, eu vou passar só um hidratante mesmo, que é esse aqui. Ele é a versão miniatura de vitamina C, tá vendo? E ele é muito bonzinho, gente, muito bonzinho. E eu vou passar aqui um pouquinho. Pessoal, então, eu acabei de tomar banho. E, gente, o cara do correio já chegou aqui. E eu vou mostrar pra vocês alguns produtinhos que chegou pra mim da Gold. Chegou essa caixa aqui, ela é enorme da Gold, que foi de uma promoção que teve no mês de março. Eu sempre posto lá no meu Instagram, gente. Inclusive, se você não me segue por lá, me segue, @eladelson. Gente, sempre que tem promoção na Gold de algum kitzinho, alguma coisa, eu posto lá com antecedência, tipo 2 dias antes, e posto no dia com link seguro, tá bom? Pra você estar adquirindo. E nesse kit, gente, veio a fioterapia, que é aquela progressiva sem formol da Gold. Veio ela e, gente, ela é quase do tamanho do meu rosto. Então, veio aqui a fioterapia. Ela é de 500 ml. Também, gente, veio o pré-poo.
O pré-poo, pra quem não sabe, gente, é um cosmético, né? Onde você pode estar passando nas pontas do cabelo antes da lavagem e ajuda a gente a evitar o ressecamento do shampoo. Então, o pré-poo, ele entra com essa pegada aí. E, gente, ele também é de 500 ml, ele é bem grandinho. Veio também, gente, o shampoo de 250 ml. Esse shampoo aqui, gente, ele é um shampoo purificante, ou seja, é um shampoo que você pode usar para estar tá limpando o cabelo, porque ele tem um aspecto mais transparente, ou seja, é aquele shampoo que limpa demais o seu cabelo. Aquele pegada de shampoo anti-resíduos, né? Que ele limpa o seu cabelo todo, deixa o couro cabeludo bem refrescante, então ele tem uma pegada muito legal. E ele é de 250 ml. Também, gente, veio pra mim a receitinha milagrosa pós-química. Depois que você faz uma pergunta do cabelo, né? Pra você ver se tá fazendo tratamento capilar pré e pós-química. Então, ele entra aqui como uma pós. Depois de você dar a química no cabelo, você passa ele no seu cabelo pra tá potencializando a química e também pra tá cuidando e protegendo o seu cabelo. Então, ele é de 250 ml também. E, gente, veio esse sérum aqui, que é um sérum noturno, né? Que é uma nutrição pro seu cabelo. Ele vem na pegada de spray, tá vendo? E você passa de 3 a 4 apertadas aqui, passa no cabelo e não precisa enxaguar no outro dia. Você passa a noite de dormir e ele vai nutrir seu cabelo enquanto você dorme. Então, veio ele aqui. E por último, gente, mas não menos importante, o reparador de ponta. O reparador de ponta, gente, ele já vem aqui sem um plásticozinho. Eu já dei uma cheiradinha nele aqui pra ver se é bom. Porque reparador de pontas, pra mim, gente, tem que ser com um cheirinho pelo menos bom. E, gente, ele tem um cheirinho de chiclete. Pelo menos esse daqui. Pelo menos esse daqui, ele tem um cheirinho de chiclete, que é o reparador da Gold. Enfim, gente, tem um cheirinho de chiclete e ele é muito bom. Gostei bastante. E basicamente, gente, foram esses kits aqui. Esse kit, na verdade, com 6 produtinhos. Tá vendo? Que eu recebi aqui em casa. E ele tava na promoção, gente, de R$ 500 por 297. Então, vê esse kit aqui com 6 produtinhos, como vocês viram. E, gente, essa promoção lá já esgotou, já acabou, já tem um tempinho. E os produtinhos chegaram pra mim agora. Mas sempre eu tô postando promoção lá no meu link do Instagram, tá bom, gente? Já me segue por lá, porque vocês vão amar e vão ficar por dentro de tudo. Então, basicamente, gente, esses foram os meus recebidos. Que eu ganhei da Gucci, que eu amei. E eu já vou testar algumas coisinhas depois em outros vídeos pra estar mostrando pra vocês, caso vocês queiram. E então, pessoal, esse foi o vídeo. Foi mais um bate-papo mesmo, gente, falando um pouquinho, porque eu tô sumindo aqui das redes sociais, principalmente do YouTube. Mas com fé em Deus, gente, eu vou voltar com tudo a gravar aqui pra vocês. Vou estar gravando um pouco da minha rotina, da minha vida real, um pouco da minha rotina capilar que vocês gostam, que eu esteja compartilhando, né, sobre meus produtinhos, sobre minha rotina. Gravar também na faculdade, eu acho que vocês gostam desse vlog um pouquinho da faculdade e tudo mais. Então, eu vou trazer esse combo aqui pra vocês, tá bom, gente? Então é isso, pessoal. Eu espero muito gostar desse tipo de vídeo. Já vale aqui que eu nem gostei. Se inscreve aqui no canal, tá bom, gente? Pois estamos rumo a 10 mil inscritos. Não esqueçam de mim, não, gente. Já compartilha esse vídeo aí, porque com fé em Deus eu vou voltar com tudo. Um super beijão e até o próximo vídeo. Tchau!